Folha BR, fungando no cangote da notícia, nessa quarta-feira. Quarta-feira, dia 17, dá um gás. Quarta-feira, dia 17. Uma fonte do governo nos disse que o Pedro Ângelo está aqui conversando com o Paulo. Alguém falou, hein? Que falou vai ser mandado embora agora. Tem quem falou? Que quem falou? É uma fonte. Vai ser mandado embora agora. Paulo, coordenador administrativo. Coincidência ou não, hoje é o dia da sessão da Câmara. Os projetos que estão na gaveta, passam ou não passam? A cabeça do Paulo será dada ou não? Olha só. Cabeça pode rolar hoje? Os projetos passam ou a cabeça cai? Acho que nenhuma coisa nem outra. Nenhuma nem outra? Portanto é isso. Registrado aqui a presença do coordenador administrativo, o senhor Pedro Ângelo, na quarta-feira, dia dos projetos, conversando aqui com o secretário de Meio Ambiente e Agricultura, senhor Paulo Silva. Tá legal. Ixi. Essa portuguesa chata do caralho. É, Endor Valinho, deixa eu te falar, vereador. Diga. Diz que tá rolando um boato aí na cidade que o senhor pediu a cabeça do Valdirã. Lógico, eu quero o Valdirã e eu quero o Paulo Silva, eu quero os dois fora. E quero o Galvão transferido para Mugaçu. Lixo não quero. Ou ela aceita ou não. Por que esse motivo? O que, que te motivou a isso, querido? Eu pedi para fazer um carretinho, uma mudancinha da Maria Perva ali, dali perto do Zé Peixeira até perto do Estércio. Aí disse que veio fazer, disse que o vereador Boi não manda nada. Disse que o Paulo Silva respondeu isso. Falei, beleza. Quer dizer, quando ele não atende um pedido do senhor, ele não está atendendo um pedido do munícipe, né? Não, ele atende ninguém, ele atende ninguém. Ele atende ninguém. Então para mim não serve. Se depender do senhor, o senhor quer a cabeça do Paulo Silva e do Valdirã? Paulo Silva fora e o Valdirã fora. É os dois que o senhor quer? Eu quero os dois fora. Ele tudo que bem. Sabe. Se ele quiser mandar o Paulo Silva e o Valdirã fora, bora. Eu sou contra a prefeita. Agora não tem mais conversinha comigo. Eu quero os dois fora. Dois bichos. Tá certo. Tá registrado aí o vereador, a indignação do vereador. É doido! É doido!